high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing. E aí, gurizada, fiz o teste de Covid e deu positivo. 10 dias, só esperar passar. É fogo, né? E agora o que eu vou fazer? Me mato? Sacanagem, né, velho? O que eu vou fazer agora, gurizada? Tá louco, meu. O cara se cuida, se cuida, se cuida. Aí vem alguém, não tem nada a ver contigo, e ferra a tua vida. Foi o que aconteceu. Sacanagem. Vamos fazer o que, né? E vai fazer o que, né? Tô triste, gurizada. Que coisa, hein? Cara, minha cabeça tá soando fria aqui. Nem sei se eu vou postar esse vídeo, porque tá louco, não. Sacanagem. Vai fazer o quê? Pois é, gurizada, e agora? Fazer o que, né? Fazer o que? É nóis, né? Fechou então, gurizada? Eu fui, mas eu volto. Quase morrendo, mas eu volto. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always speaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing